Hoje eu vou ensinar para vocês a fazer algumas configurações aqui na Claro TV Box. A gente vai mexer na Alexa. Quando eu peço para a Alexa desligar a TV, ela vai falar a caixa da Claro. Eu tenho que falar a caixa da Claro. Se eu não falar a caixa da Claro, ela não desliga a TV. E eu não quero toda vez ter que ficar falando caixa da Claro. Então a gente vai mudar isso. Quando a gente pergunta qual é a temperatura, ela fala Fahrenheit. O despertador, a gente vai trocar o toque. A gente vai mexer em todas essas configurações aí da Claro TV Box, na Alexa, tá bom, gente? A primeira coisa que a gente vai fazer é botar o despertador, porque eu quero que vocês vejam qual é o despertador dela. Tô sem usar controle, porque eu já configurei a Alexa aqui para não precisar usar controle. Tanto que ela vai acender a barrinha dela ali de que ela tá me escutando. São 7h24. Eu vou botar para despertar 7h26. 19, né? 26. Alexa. Despertador 19h26. Alarme configurado para as 19h26. Pronto, 19h26. Aí vamos supor que não é esse alarme que você queira, né? Que você quer tirar ele. Não é esse. Ah, me enganei, não era esse horário. Alexa, apagar alarme. O alarme das 19h26 foi cancelado. Beleza. Alexa. Despertar 19h26. Alarme configurado para as 19h26. Vai tocar já, porque já são 25. Então aí vocês vão ver o toque que vai estar e a gente vai poder mudar esse toque. Se eu quiser colocar mais um lá para frente, eu posso, tá? Não tem problema nenhum. Eu posso botar quantos alarmes eu quiser aqui, que ela, tá vendo que ali aparece um, aí se eu botar outro alarme vai aparecer dois e assim vai, entendeu? Ou então você pode pedir para ela, tipo, Alexa, me despertar todo dia, tal horário. Que aí ela vai fazer, entendeu? Ó, tá vendo? Ela mudou sozinha. Esse é o toque que tá. Tá vendo? Ali, ó, pressione a tecla sair para interromper o alerta. Então ali ela já tá despertando, 19h26. Alexa, parar o alarme. Parou, tá vendo, gente? Agora a gente vai para as configurações na Alexa, tá? Eu já ensinei a vocês aqui a configurar a Alexa para vocês usarem sem o controle, igual eu tô fazendo aqui, só com comando de voz. Vocês também podem dar esses comandos com controle também, não tem problema nenhum, tá bom? A gente vai clicar aqui no Amazon Alexa. Aqui a gente vai clicar em mais. Vamos clicar em configurações, lembrando que vocês têm que ter uma conta. Se vocês não tiver uma conta Amazon Alexa, vocês não vão conseguir fazer essa configuração. Vamos vir aqui em configurações do dispositivo. Aqui tá escrito caixa da Claro, né? Se você falar desliga a televisão, não, ela não vai funcionar. Então você vai ter que vir aqui onde está escrito caixa da Claro e você vai botar o nome que você quiser. Eu vou botar aqui, deixa eu ver, ensinando como consertar. Vou botar isso aqui só para vocês verem que vocês podem botar o que vocês quiserem. Vou clicar em OK. Agora eu vou sair daqui aqui, vou só dar uma voltinha aqui só para dar uma atualizada e vou falar com ela. Alexa, desligar ensinando como consertar. Tudo bem. Muito legal, né, gente? Ah, porque a gente vai ficar falando toda hora caixa da Claro, caixa da Claro. Ah, poxa, que isso? Então a gente tem que botar o que a gente quiser. Então, Alexa, ligar ensinando como consertar. Vamos ver se vai. Aê, gente! Viu? Poxa, uma coisa tão simples, né? E a gente vai ficar com isso aí gravado pra quê, né? Então tá, beleza. Se vocês quiserem voltar pro nome que tava, vocês voltem, tá bom? Agora a gente vai mudar o som do alarme, que vocês viram que despertou o alarme e tava naquele som lá, né? Aqui no meu nome tá escrito Joselene Claro Box TV.2.2. Vamos clicar nele. Gente, isso é barulho do meu gato brincando aqui fora, tá? Aqui tá escrito sons. Vamos clicar em sons. Aqui é o alarme que tem. Por exemplo, ó, não é possível obter lista de sons. A gente novamente mais tarde. É porque o volume eu botei multi, então eu tenho que tirar do multi. Pronto. Agora sim. Eu tirei o multi da televisão. Ó, aqui vai ter esse barulho aqui, ó.
Vai ter esse. Vou aumentar aqui. Esse. Tá, vamos fazer o seguinte, eu vou deixar esse aqui, vou clicar em salvar e pronto, esse vai ser o meu toque, porque eu quero um toque, um alarme bem legal. Alexa, programar alarme para 19h35. Alarme configurado para as 19h35. Beleza, gente, vocês podem continuar assistindo a TV de vocês normalmente, tá? Que isso não vai interferir em nada. Bom, gente, então vocês sabem que para trocar o alarme é só vocês virem nessa configuração aqui de alarme que vocês vão botar o som que vocês quiserem, né? Como eu botei multi ali, vocês estão vendo que eles falam que não é possível. Então vocês têm que tirar do multi. Beleza, aqui já foi, já ensinei para vocês. Ah, aqui se você quer aumentar gradualmente o volume conforme vai tocando no despertador, aí você vai botando aqui, ó, o volume que você quer que aumente, tá bom? Agora vamos sair daqui. Pessoal, reparem que aí, ó, o alarme tá tocando, mas a minha câmera parou de filmar aqui, né? Mas o alarme tá tocando aí, tá, gente? Agora a gente vai aqui, ó, pra unidade de medida. Vou clicar aqui. Vocês reparem que se eu perguntar para a Alexa qual a temperatura de hoje, dependendo do que eu botar aqui, ela vai falar em Fahrenheit ou em Celsius. Alexa, qual a temperatura de hoje? No momento, está fazendo 22 graus Celsius. À noite, a mínima será de 18 graus. Então, aqui ela está falando em Celsius porque está marcado no Celsius. Se eu botar em Fahrenheit, ela vai falar em Fahrenheit. Alexa, qual a temperatura de hoje? No momento, está fazendo 73 graus Fahrenheit. À noite, a mínima será de 65 graus. Aqui em milhas é a mesma coisa. Alexa, quantos quilômetros dá daqui do Rio para São Paulo? De Rio de Janeiro, São Paulo está a 446,4 quilômetros de carro. Viu? Ela tá falando quilômetros. Agora eu vou botar aqui. Alexa, quantos quilômetros dá daqui do Rio para São Paulo? De Rio de Janeiro, São Paulo está a 277,4 milhas de carro. Tá vendo? Então aqui você escolhe no que você quer deixar. Eu vou deixar em quilômetros e aqui eu vou deixar em Celsius. Você escolhe no que você quer deixar. Beleza, deixando assim a gente já pode sair. Bom, gente, então é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá? As configurações foi essa. Mas são configurações simples, mas que faz muita diferença. Então é isso. Se vocês conseguiram fazer as configurações aí, vocês escrevem nos comentários se conseguiu ou se não conseguiu, como foi, tá? E me diz aí que eu quero saber, né, gente? Eu tô ensinando, eu gosto de saber. Deixa o joinha, porque só assim eu sei que vocês gostaram. Se inscrevam no canal e até o próximo vídeo. Tchau!